Seja muito bem-vindo a essa nova semente, uma comunidade adventista do sétimo dia, que existe para um motivo, para que a gente possa juntos ter uma experiência real com Deus. Eu tenho algumas informações importantes nesse momento. Gostaria também de agradecer você que está assistindo a gente pela internet. Muito obrigado pela audiência. O nosso desejo é que a transmissão esteja em boa qualidade para que você possa participar de tudo que está acontecendo aqui. E também fica o desejo de que você possa um dia estar presente aqui conosco nas nossas atividades, principalmente no Viva, uma experiência real. As informações são as seguintes: nós temos nosso conteúdo disponível na internet, todo o nosso conteúdo, através das nossas mídias e das nossas redes sociais. Okay? Você acessando o site da Nova Semente, novasemente.org, você vai ter acesso a esse conteúdo. Você pode acessar esse conteúdo também através do app da Nova Semente na Apple Store ou na Google Play. Você acessa uma das duas lojas, abaixa gratuitamente o teu app e aí você pode então, ao longo da semana, estar sabendo de tudo o que está acontecendo aqui dentro desse ambiente, na Nova Semente, das atividades mantidas pelo Instituto Nova Semente também. Falando no Instituto Nova Semente, você precisa saber que esta comunidade cristã acredita na justiça social e vive isso. Nós temos desenvolvido um trabalho através do nosso instituto já há alguns anos aqui na região de São Paulo, especificamente na comunidade da Fábrica. E nós estamos praticamente encerrando as atividades desse ano. O ano que vem continua a todo vapor, atividades pontuais e atividades permanentes naquele local. E você pode participar disso. O nome do projeto agora de final de ano chama Luz do Mundo. Nós estamos necessitando de cestas básicas e brinquedos. E isso você pode fazer a sua doação e participar desse processo conosco lá na comunidade da Fábrica de duas formas. Primeiro é financeiramente, fazendo a doação, e segundo é presencialmente, estando lá no dia, distribuindo todo o material que foi arrecadado através dessas doações. Ok? Para você fazer a doação das cestas básicas, você pode fazer pelo site da Nova Semente. Ao você acessar novasemente.org, você vai encontrar um pop-up exatamente com essa imagem que está no telão. E assim você clica ali, isso vai redirecionar você para uma plataforma PagSeguro, onde você pode fazer a sua doação no valor que você quiser. Lembrando que cada cesta básica tem um valor aproximado de R$80. Então, calcula aí mais ou menos o quanto você pode colaborar conosco e faz a sua doação. Você pela internet pode fazer a sua doação agora, se você quiser. E assim, temos condição de fechar esse número de 400 cestas básicas para estar distribuindo, então, no domingo, dia 18. As doações pela internet só poderão ser realizadas até este domingo, dia 11. A partir deste domingo, então, daqui a dois dias, não será mais possível fazer doações pela internet somente aqui. Então, por favor, se você tem o desejo no seu coração, não perde a oportunidade, tá legal? E participa conosco desse processo de fazer justiça social para as pessoas que estão sendo injustiçadas pela sociedade e pela história de vida que muitos possuem. Tivemos também uma oportunidade, apenas a título de informação para você, o Bazar do Bem, que era uma outra forma de você também contribuir com os processos mantidos pelo Instituto Nova Semente, está encerrado desde ontem, apenas para que você não venha no horário aqui e perca a viagem. Foi um sucesso, sucesso absoluto. Fica aí o convite para você não perder o próximo, tanto na participação quanto vindo aqui conhecer e ver o que tem aí que você pode adquirir e levar para casa. Tá legal? Hoje, dando continuidade à série de mensagens apresentada pelo pastor Kleber Gonçalves, aqui no Viva uma Experiência Real, na série Aliviando a Bagagem, o tema é a solução para o hoje. Hoje é penúltimo dia da apresentação dessas mensagens apresentadas pelo pastor Kleber Gonçalves, e amanhã, então, às 18h30, será o horário aqui na Nova Semente, e você terá então a despedida do pastor Kleber, e inclusive o último tema dessa série sendo apresentado. O propósito desta série, basicamente, é, através do Salmo 23, mostrar aquilo que tem importância na nossa vida. A gente encontra segurança, conforto, alegria, felicidade apenas no pastor, segundo esse Salmo, que é o nosso Deus. Esse é o objetivo dessa série. No musical de hoje, temos Rafael Bernardo conosco, apresentando aqui algumas músicas, e você já sabe, temos uma rede Wi-Fi onde você pode se conectar agora, se você quiser. A rede Wi-Fi chama CNS Conecta, a senha é Nova Semente. Você já pode se conectar, já pode acessar suas redes sociais e compartilhar o conteúdo que está acontecendo aqui esta noite. Ok? Com vocês, então,
Rafael Bernardo, Nova Semente, uma experiência real com Deus. Obrigado. Chegar em casa quase que eu perco a hora, encharcado da cabeça aos pés, e o que eu carregava me pesava a mala, saudade misturada com um pouco de fé, e até quem eu cruzava sem saber de nada me oferecia um sorriso, vai ficar tudo bem. Tá bonito. Obrigado. Gente, prazer. Eu me chamo Bernardo, ou Rafael, tanto faz. Mamãe deu esse leque de possibilidades pra vocês. E vocês estão bem? Não tô escutando, não. Estão bem mesmo? Que bom. Feliz sábado pra você. E eu vou cantar de novo, mas aí eu queria ensinar pra vocês um negocinho pra vocês cantarem também, pra ficar bonito, né? Pra gente chegar, né? A gente viveu aí esse dia, essa semana, não sei como foi a sua, a minha, ó. Mas, enfim, eu vou ensinar pra vocês um negócio, mas vocês têm que prestar muita atenção, porque pode ser muito complexo para alguns, ou não. Mas eu vou ensinar pra vocês, o tom pra mim. Dois, três. Larar, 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 larar. E é só essa parte mesmo. Vamos? Vai. Caiu até uma lágrima aqui de novo. Oh, oh, vai. Larar, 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 larar. Outra vez. Vai. Bonito, daqui a pouco a gente continua. E no destino não importa nada, eu solto a corda, é hora de ancorar. Agora mesmo eu desfaço a mala e a saudade encontra o seu par. Nessa nova dança sem som, sem melodia, o riso fala tudo que eu não sei contar. E os olhos carregados chovem em euforia e encontram no abraço a alegria de ser seu de novo. De ser seu de novo. E quem lembrar vai cantar. Mais uma vez. Lararu, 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 lararu. De novo. Lararu. Eu já falei meu nome, mas eu sei que a porta abriu. Prazer, meu nome é Bernardo. Eu não sou daqui de São Paulo, eu sou baiano. E eu tô aqui há um tempo. E boa parte desse tempo eu passei longe da fé, né? E eu fiz um milhão de coisas que geralmente quando a gente não tá na fé a gente faz. Mas já tá tudo bem agora. Jesus já me deu essa outra oportunidade. Eu tô muito feliz de estar aqui hoje dividindo a minha vida com vocês por meio dessas canções. Essa é uma delas que eu escrevi nesse período em que eu tive muitas dúvidas se eu poderia habitar
a família de novo. Você poderia trazer a minha música para cá de novo, se eu teria espaço aqui. Mas eu tive. Que bom. Verdade vem sem dó e bate pra doer mesmo, pra transformar mesmo. Mas é quando estou só que o medo invade a alma e eu só lamento por estar sozinho. Mas é quando estou só que o silêncio fala alto e grita, que eu mal posso ouvir meus pensamentos. Mas a porta fui eu que tranquei, deixei de fora o brilho, achando que era melhor viver feliz comigo. Coitado do que fiz de mim tão só, olhando pra uma vida inteira que virou pó. Será que se eu abrir a porta outra vez, você virá sorrindo com os olhos e as mãos erguidas pra ajudar? Será que se eu abrir o coração, recolherás os cacos que carrego e emperra o meu andar e levarás distante, onde jamais me lembrarei de repetir, jamais me lembrarei de repetir. Mas a porta fui eu que tranquei, deixei de fora o brilho, achando que era melhor viver feliz comigo. Coitado do que fiz de mim tão só, olhando pra uma vida inteira que virou pó. Será que se eu abrir a porta outra vez, você virá sorrindo com os olhos e as mãos erguidas pra ajudar? Será que se eu abrir o coração, os cabos que carrego e enterra o meu andar e levará a porta.
verdade no meu coração. Quietude, como pude andar na contramão da mão do Mestre que sempre me aguardou? Me dei a ti, e mesmo se eu quiser, eu já não posso ser o que quero ser, ó Deus. Já que hoje sou todo teu Senhor, tu que és o autor da vida e a minha ainda estás a escrever. Anseio pelo dia em que poderei te ver. Já não serás um nome, então verei que nada foi em vão. Serás finalmente. Compaixão, tua mão guiando-me a um lugar de plena paz, onde mais encontraria alguém que além de mestre, amigo se tornou dentro de mim. E mesmo se eu quiser, eu já não posso ser o que quero ser, ó Deus. Já que hoje sou todo teu Senhor, tu que és o autor da vida e a mim estás a escrever. Anseio pelo dia em que poderei te ver. Já não serás um nome, então verei que nada foi em vão. Serás finalmente. O meu presente eterno. Nada é igual ao seu redor, tudo se faz com seu olhar. O universo se formou com seu falar. Teologia pra explicar, ou Big Bang pra disfarçar. Pode alguém ter dúvida, mas eu sei que há um Deus a me guardar. E eu, tão pequeno e frágil, querendo
querendo sua atenção. No silêncio encontro resposta certa então. Dono de toda ciência, sabedoria e poder, oh, dá-me de beber da água da fonte da vida, antes que o ar já houvesse, ele já era Deus, se revelou ao céu, do crente ao teu, ninguém explica teu. Pode alguém até duvidar, mas eu sei que há um Deus a me guardar. E eu, tão pequeno e frágil, querendo sua atenção. No silêncio encontro resposta certa então. Dono de toda ciência, sabedoria e poder, oh, dá-me de beber da água da fonte da vida, antes que o ar já houvesse, ele já era Deus, se revelou aos do crente ao ateu, ninguém explica Deus, ninguém explica Deus, ninguém. Ninguém explica Deus. Thank you.
Vamos orar. Deus querido. De maneira rápida, nos aproximamos do final dessa semana, dessa série em que temos buscado em Tua Palavra, Senhor. Especificamente nessa porção bíblica tão especial, o Salmo 23. A orientação necessária para encontrarmos a solução das questões que causam estresse em nossa vida, situações que nos levam a sentir preocupação, dúvidas, incertezas, culpa, mágoa, medo, excesso de bagagem que carregamos, peso extra. E, Senhor, não é tão simples simplesmente soltar, largar essas malas. Mas suplico que Tu possa, Senhor, nos dar aquilo que necessitamos para poder viver hoje na confiança e na convicção da Tua presença. Viver hoje, Senhor, certos de que não temos nada a temer, porque tudo o que necessitamos é de Tua graça em nossa vida. Bom Deus, por favor, fala a nós. Que cada pessoa que aqui se encontra nessa noite possa, ao sair daqui, ter a convicção de que teve um encontro único contigo. E também, Senhor, oro por aqueles que verão essa mensagem no futuro. Aqui no momento deles, de acordo com Tua vontade, possam também compreender um pouco mais sobre Teu plano e quão importante é, Senhor, viver ouvindo e seguindo a voz do bom pastor. E é no nome dele que lhe suplico, bom Deus, essa bênção. Amém, Senhor. Olá a todos, boa noite. Mais uma vez, que alegria poder saudar vocês. Que bom que você decidiu estar nessa noite aqui, nesse auditório, com o propósito de uma maneira especial ouvir a voz de Deus através de Sua palavra. Nós, mais uma vez, estendemos as mais cordiais boas-vindas a cada um de vocês, a sua família. E quero também aproveitar para saudar você que nos acompanha através da internet e também através da TV Novo Tempo, aqueles que assistem a nossa programação sistematicamente a cada semana. Estamos nos aproximando do final da atual série de mensagens, você já sabe, intitulada Aliviando a Bagagem. Nós estamos juntos, desde o início dessa série, analisando verso a verso. Cada sentença daquele que é um dos mais conhecidos textos das Escrituras Sagradas, das mais belas e amadas passagens, especificamente no livro dos Salmos, que é o Salmo 23, o Salmo do Bom Pastor. Mensagem após mensagem, nós vimos como encontrar, logo na primeira, a solução para a preocupação. Na sequência, vimos na segunda mensagem como encontrar a solução para a vida de agitação, a correria que a realidade contemporânea e cotidiana traz a nós. Na terceira mensagem, nós vimos como podemos encontrar a solução para os nossos problemas emocionais. Na metade da série, na quarta mensagem, nós aprendemos a como encarar a incerteza, a dúvida. Na sequência, vimos como superar os vales da vida. Momentos de dor, momentos de sofrimento, e até mesmo quando nós precisamos encarar a morte. Na sequência, vimos como podemos vencer a mágoa e o rancor. E se por alguma razão você não pôde estar aqui conosco, não teve a oportunidade de estar aqui entre nós, mas mesmo assim gostaria de ouvir ou assistir alguma dessas mensagens, você poderá encontrá-las ali, você já sabe, no nosso website, www.novasemente.org, e também através do seu smartphone, através do seu celular ou tablet, ali baixando o app da Nova Semente. E eu tenho a convicção de que lá, nesses canais de comunicação, você vai encontrar algo que vai, de maneira especial, ser uma bênção na sua vida, falando ao seu coração. Mas hoje, continuamos em nossa penúltima mensagem. A jornada pelo Salmo do Pastor.
Na realidade, a mensagem de hoje é algo que dificilmente faço, mas nós vamos dividir a mensagem em duas partes. Então, você que veio hoje, está aqui, está com um problema, mas vai ter que ir de novo para você assistir a continuação, tá bem? Nós vamos dividir a mensagem em duas. Nós espero concluir a mensagem de hoje amanhã. É, no último verso, no verso 6, nós lemos: certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. O foco de hoje está na primeira parte do verso. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. Há muita gente nesse mundo que vive preocupada sobre o hoje. E, obviamente, há uma consequência, porque a preocupação com o hoje traz suas implicações sobre a nossa preocupação quanto ao amanhã. Mas por quê? As pessoas têm preocupação com hoje porque eles não têm onde ou em quem confiar. Queria que você ouvisse com atenção uma das mais extraordinárias declarações que Jesus Cristo fez quando ele viveu entre nós. Ouça: portanto, eu lhes digo, não se preocupem com suas próprias vidas, quanto ao que comer ou beber, nem com seus próprios corpos, quanto ao que vestir. Não é a vida mais importante do que a comida, e o corpo mais importante do que a roupa? Observe as aves do céu, não semeiam, nem colhem, nem armazenam em celeiros. Contudo, o Pai Celestial as alimenta. Não tem vocês muito mais valor do que elas? Quem de vocês, por mais que se preocupe, pode acrescentar uma hora que seja à sua vida? Busquem, pois, em primeiro lugar, o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas lhe serão acrescentadas. Portanto, não se preocupem com amanhã, pois o amanhã se preocupará consigo mesmo. Basta a cada dia o seu próprio mal. Por mais que você se preocupe, por mais que você seja dominado pela angústia, quando nós tomamos a decisão de seguir o conselho de Deus, ouvir a voz do bom pastor, seguir seus ensinamentos, buscando o seu reino, como Cristo aqui menciona em primeiro lugar, todas essas coisas. E aqui as preocupações que foram mencionadas são preocupações relacionadas com a vida cotidiana, o que comer, o que vestir. Essas coisas serão acrescentadas a vocês. E esse texto diz, sem dúvida alguma, uma impressionante advertência, um impressionante conselho a nós. Que se você para para pensar, Deus se importa com aquilo que a gente come. Deus se importa com aquilo que a gente bebe. Deus se importa com aquilo que a gente veste. Deus se importa, em outras palavras, com cada detalhe da nossa vida. Por menor que seja. Os detalhes da nossa vida são do interesse deste Deus. Ele se importa com as coisas pequenas da sua, da minha vida, pela simples razão de que Ele nos criou. E por nos criar, Ele é o nosso Pai Celestial. Ele se importa com cada um de nós. O problema é que nós temos a tendência de analisar nossa vida tendo como parâmetro, e ouçam com muita atenção isso, nós analisamos a nossa vida tendo como parâmetro as circunstâncias ao nosso redor. Imaginamos como as coisas estão mal ao nosso redor, algo, de onde vem isso, onde está Deus, porque sempre olhamos circunstâncias. Mas qual é a solução? Como é que eu posso viver o hoje, e obviamente mencionei, o amanhã vem como consequência, mas como é que eu posso viver o hoje, esse momento, sem medo? Porque, querendo ou não, se você para para pensar, o único momento que você tem de fato na sua vida é o hoje, é o agora. É um pensamento que eu aprecio ter e já mencionei a vocês no passado. E repito nesse momento. O momento mais importante da nossa vida é exatamente esse agora, porque é o único que nós temos. O ontem se foi, o amanhã
Não sabemos o que acontecerá. O único momento que você tem é esse. Momento em que temos o contato, a intercessão da realidade divina com a realidade humana. Deus é passado, presente e futuro. Não há uma dimensão que possa prender esse Deus. Nós não, nós somos limitados. Portanto, o momento que nós temos de maior importância é exatamente esse. Mas como viver esse momento hoje, a cada dia, sem medo? A resposta é uma só. Tendo confiança. Vivendo hoje com confiança. O amanhã, que será hoje, quando estivermos nele, com confiança. E esse, na realidade, o texto aqui do Salmo do Pastor, do Salmo 23, indica duas maravilhosas razões. A primeira delas, como viver hoje com confiança? Como? Lembre-se, Deus cuida de você. Quando você tiver essa realidade em sua mente, você conseguirá viver esse momento em confiança. Deus cuida de você. Davi escreveu certamente que a bondade me seguirá todos os dias da minha vida. Por ser bom em sua natureza, nós podemos esperar, queridos, a proteção e a provisão de Deus para a nossa vida. E essa é a certeza que nós precisamos ter independentemente das circunstâncias ao nosso redor. E essa é a questão. Alguns pensam, quando o problema surge, onde está a bondade desse Deus? E mesmo embora nós tenhamos que passar por momentos de angústia, de sofrimento, Deus é o único, e nessa série já vimos isso, Deus é o único que pode extrair algo de bom daquilo que é mal. Por quê? Porque Ele é bom. E por ser bom, Ele sempre busca o seu bem. Ele busca o bem das pessoas. Ele busca o bem do seu reino. Deus, Ele é bom. No livro dos Salmos, nós também lemos: o Senhor cuida de todos os que o amam. E como mencionei há pouco, Ele se importa com cada detalhe da nossa vida. Assim como um pai se preocupa com seus filhos. Minutos atrás, um amigo estava me esperando chegar e ali na conversa me deu a boa notícia que vai ser pai daqui poucos meses. Eu pude ver no olho, de casado há pouco tempo, no olho desse jovem, a alegria, a expectativa da chegada de um bebê. E eu me lembrei quando tive o privilégio de ver o nascimento dos meus filhos. A nossa vida muda quando você tem um filho. Porque você percebe de maneira clara que se você não tem a atenção e o cuidado, quem dará essa atenção e cuidado a eles? Cada vez que tenho a oportunidade, quando estou viajando, ligar para casa, às vezes as crianças estão na escola, na conversa com a minha esposa, sempre vem a pergunta: e as crianças, como estão? Como é que eles estão? A preocupação que um pai tem para o filho. Toda vez, como é que eles estão? Como eles estão? A gente se preocupa com o filho. E tem essa convicção: Deus, Ele tem cuidado, Ele é seu pai. Ele tem cuidado por você. Você é o filho dEle. Você é filha dEle. E mesmo embora alguns pensem que nós vivemos nesse mundo abandonados, e que aqui a gente vive tudo fruto, não passa do resultado do acaso, Deus tem o controle, queridos, em suas mãos. E Ele cumprirá com seus propósitos. E obviamente, todos nós temos desapontamentos na vida. Veja, por exemplo, a própria experiência de Davi. Nem tudo foi mil maravilhas para ele. Ele não está dizendo que apenas coisas boas vão acontecer na nossa vida. Na realidade, que nós já vimos durante essa série que coisas más acontecem com pessoas boas. No entanto, independentemente da nossa situação, e isso que você precisa ter na sua mente, independentemente da situação, a bondade do pastor seguirá você e a mim. Boas coisas surgirão mesmo daquilo que aparentemente é mal, que possa ter acontecido em nossa vida.
Mas aqui nós nos deparamos com uma das maiores dificuldades a falar sobre a bondade e o cuidado de Deus. E eu reconheço que não é tão simples. Não só ouvimos como entender esse assunto, mas a pergunta que as pessoas fazem é essa. Onde Ele está? Onde está Deus quando eu passo pela dor? Onde está Deus quando nós nos deparamos com a tragédia? Anos atrás foi feita uma pesquisa de opinião pública nos Estados Unidos e que a pergunta principal dessa pesquisa foi essa. Se você pudesse fazer apenas uma pergunta para Deus, uma só, qual seria? Uma pergunta. Milhares de pessoas responderam essa pesquisa e adivinhem vocês qual foi o resultado. A pergunta número um na mente das pessoas para fazer para Deus foi essa. Por que existe sofrimento nesse mundo? O interessante é que as pessoas casadas são as que mais fizeram a pergunta. A razão eu não sei, né? Por que existe sofrimento nesse mundo? Queria dizer outras palavras. Quando as pessoas perguntam isso, por que existe sofrimento? Assim, basicamente a pergunta é essa. Se Deus é bom, por que existe o mal? Certamente que a bondade desse Deus me seguirá. Se Ele é bom, por que existe o mal? Só que para muitos, esse é o problema. Desculpa eu bater na mesma tecla tantas vezes, você precisa entender isso. Para muitos, não é apenas uma questão intelectual. Para muitos, não é uma questão teológica. Para muita gente, essa é uma questão real. E você sabe o que eu estou falando, né? Porque você já passou pela dor, você já passou pela perda de alguém que você tanto amava. Quem sabe você está passando isso pela incerteza de uma doença que aparentemente não tem cura. Você já viu parentes próximos passarem por situações, amigos passarem por situações parecidas. E como eu gostaria de, nesse momento, ter todas as respostas que você busca, que você procura. Mas eu tenho que ser sincero, eu não tenho todas as respostas. Só que a Bíblia afirma a nós que a nossa perspectiva da realidade é limitada. Aquilo que nós vemos não é o todo. O apóstolo Paulo menciona de maneira clara a nós, e ouça atenção, importância. Ele diz, o que vemos agora, o que agora vemos é como uma imagem imperfeita num espelho embaçado. Em outras palavras, nós não temos o completo conhecimento daquilo que está ao nosso redor. Nós somos limitados. Somos finitos, nós não conseguimos ver o todo. É como se nós tivéssemos ali uma neblina ao nosso redor. A gente tem uma certa visibilidade, mas conforme a neblina, ela é restrita. Você não consegue enxergar a uma longa distância. E aqui é importante nós entendermos que apesar de restrita, existem alguns aspectos, apesar da nossa visão ser limitada, existem alguns aspectos que Deus nos revelou. Para que nós pudéssemos ao menos saber em que direção ir. Não conseguimos enxergar muito longe, mas ao menos qual é a direção que nós devemos ir. E essa é a convicção crucial, queridos, que nós precisamos na busca pela confiança em relação aos momentos que nós vivemos. Não é algo tão simples, mas você precisa ter em sua mente o objetivo de pelo menos saber qual a direção tomar. Porque há aqui na palavra de Deus aquilo que necessitamos. Nós encontramos aqui o suficiente para que tenhamos paz em nossa mente, paz em nossa alma, a despeito das circunstâncias. Porque esse é o problema crucial. As pessoas querem entender a bondade de Deus dentro de suas circunstâncias. E grande parte da vida nesse mundo não é assim que funciona. Ouça o que o apóstolo Paulo escreveu. Ele diz, ora, o Senhor da paz, Ele mesmo, vos dê continuamente a paz e preste muita atenção em todas as circunstâncias. Esse é o segredo, queridos. É ter a paz, compreender que esse Deus é um Deus bom, bondoso
em todas as circunstâncias, não somente em circunstâncias boas. Não somente quando tudo vai bem, mas saber que esse Deus, ele cuida de você mesmo quando as circunstâncias são adversas. Meses atrás, eu tinha uma viagem agendada de Chicago para Santiago, e pela manhã recebi uma mensagem da companhia aérea, dizendo que uma tempestade muito provavelmente chegaria em Chicago no final da tarde. Preocupado com aquilo, eu precisava ir para esse compromisso. Saí um pouquinho mais cedo de casa, peguei o carro, cheguei bem na cidade, cheguei bem no aeroporto, mais rápido que eu imaginava, mas olhando a distância, eu vi, alguma coisa está vindo de verdade. Chegou o horário do embarque e nem uma gota. Falei, que bom, vamos conseguir mais. Todo mundo entrou dentro do avião, feliz. Mas eu percebi que a porta da aeronave estava aberta, né? Todo mundo sentado, só faltou uma coisinha, não tinha piloto. Esqueceram, o piloto não chegou. Todo mundo estava, menos o piloto. Interessante que todo mundo embarcou, porque eles estavam convictos de que ele chegaria. E não chegou. E para resumir a história, mandaram todo mundo sair para fora. E aí, quando nós saímos, começou. Senhor, choveu aquele dia. Uma tremenda tempestade. Eu não me recordo bem, naquela mesma noite houve um jogo de futebol em Chicago, nem sei que campeonato era esse. E acho que a seleção chilena, inclusive, estava jogando. E quem sabe vocês vão se recordar que todo mundo teve que sair do estádio, de tão forte que foi a chuva. Naquela mesma noite eu estava lá em Chicago. A preocupação com as pessoas que estavam dentro do estádio naquela noite, porque era uma chuva de relâmpago, uma chuva com a tormenta, a tempestade com relâmpagos, mas uma coisa, nunca vi algo assim. E o problema agora é que eu tinha que voltar para casa. Praticamente 2 horas de carro. Peguei o carro e voltando para casa. Meus queridos, medo. Aí eu não sabia o que eu fazia. Se eu parava no acostamento, e aí você vê aqueles caminhões imensos que vêm, perigoso com a parada, não enxergava nada com a chuva e o relâmpago, a única coisa que eu conseguia ver era um pouquinho da faixa, a faixa na estrada. Só via aquela marca na pista. E eu ia mais ou menos seguido, porque eu não tinha noção se eu estava ou não na faixa certa. Que tempestade, que tempestade. Mas aí devagarinho eu enxergava com o farol do carro as marcas, eu ia seguindo, sem parar, falei, não vou parar. E fui. As marcas na pista, a despeito de não estar enxergando nada, me mostrava a direção a seguir. Querido, da mesma forma, é assim o nosso entendimento dos porquês do sofrimento nesse mundo. A gente não tem a visão, a gente não entende o todo. A gente não consegue entender o que acontece ao nosso redor, mas tem momentos que pela circunstância a visibilidade é zero. Momentos como tragédias que aconteceram nos últimos dias, ou tantas tragédias nesse mundo, a visibilidade é zero. A gente não enxerga. Em muitas experiências da nossa vida, nós simplesmente não temos a visão do que está acontecendo. Mas existem verdades apresentadas aqui na palavra de Deus que são marcas. Marcas em que nos mostra a direção a seguir. Marcas que nos dirigem. E se você manter seus olhos fixos nessas marcas, como aquelas marcas, as faixas ali na pista, você chega no destino final. Com a graça de Deus, quase 3 horas depois eu cheguei em casa. E com a graça de Deus na sua vida, você seguindo essas marcas, em seu coração, na sua mente, você vai encontrar descanso e paz. Mas quais são essas marcas? Quais são os sinais que a gente precisa seguir quando nós passamos pela tempestade da dor e do sofrimento? Do que a gente precisa se lembrar? A primeira coisa que eu gostaria de sugerir a você é que você precisa se lembrar. Ao passar por dificuldades nesse mundo, nunca se esqueça. Nunca se esqueça. Deus não criou o mal e o sofrimento. Ao contrário, Deus criou um mundo perfeito.
um mundo sem a presença nem efeitos do mal, do sofrimento. A Bíblia afirma de maneira categórica, no livro das origens, no livro de Gênesis, que viu Deus tudo quanto tinha feito e eis que era muito bom. Não era bom, era muito bom. Foi da bondade de Deus que fluiu sua criação. O resultado, muito bom. Mas a pergunta volta. Mas se Deus é bom e Ele não é autor do mal, de onde vem o mal? A resposta que eles têm a ver com o fato de que Deus nos criou com aquilo que nós chamamos de livre-arbítrio. Deus nos criou com a capacidade que cada um de nós possuímos de escolher, de fazer escolhas de maneira livre. E aí vem outra pergunta. Por que Deus criou o mundo com livre-arbítrio? Porque de outra forma, queridos, o mundo não existiria. Porque a essência de Deus é aquilo que Ele tanto deseja em cada um de nós. E a essência de Deus se resume em uma palavra, e essa palavra é amor. E sem livre-arbítrio, sem a possibilidade de escolher, a realidade do amor é impossível. A Bíblia afirma de maneira clara a nós de que Deus, Ele é amor. Portanto, a única forma para que uma atitude humana seja dirigida pelo amor verdadeiro é através da existência do livre-arbítrio. Sem ele, sem livre-arbítrio, qualquer expressão de amor é artificial. Deixa eu ver aqueles ursinhos de pelúcias, que os namorados dão para as namoradas, né? E alguns deles têm um botãozinho que se aperta e ele fala, eu te amo. Olha, que bonitinho. Eu te amo. Você imaginou você casar com alguém que quando você aperta um botãozinho, ele falaria, eu te amo. Tem uma hora que você se enche disso e joga esse negócio fora. O ursinho, ele é programado para dizer. Só que ele te ama mesmo? É amor que ele sente? Se você tivesse alguém que quando você apertasse, só quando você apertasse o botão, ele te falasse eu te amo, é amor de verdade? Não é. A coisa mais gostosa que tem é quando alguém que nos ama chega, dá um abraço e diz, eu te amo. Tem dia que eu estou em casa, lá cansado, de repente chega um dos três, a pequenininha, a Gabi, ela chega lá, me abraça e fala, Daddy, I love you. Oh. É extraordinário isso. Eu não forcei, eu não pedi, não apertei botão nenhum. Vem um abraço, aqueles bracinhos pequenininhos. Eu te amo, Pai. Vocês estão entendendo? Percebe? Uma coisa precisa ficar clara aqui, queridos. Deus, Ele nos deu esse privilégio de escolher. E, infelizmente, pelo mau uso desse privilégio que Ele nos deu, vivemos a realidade do mal. Não é o momento, aqui não temos tempo e não é o tema de hoje, mas por um ser ter decidido seguir seus próprios caminhos, colhemos as consequências. Deus não é o autor do mal. Deus, Ele permitiu a possibilidade dessa realidade ao criar suas criaturas com livre arbítrio. Portanto, a origem do mal não é Deus, e sim o uso indevido do livre-arbítrio que Ele concedeu. Que Ele concedeu às suas criaturas, nós e outras criaturas como os anjos. Mas alguns ainda podem estar se perguntando, será que Deus então não podia prever que tudo isso ia acontecer? Lógico que sim. Naturalmente Ele é Deus. Mas por que Ele então decidiu criar esse mundo, mesmo sabendo que isso aconteceria? E eu volto de novo à relação nossa com nossos filhos. A gente toma a decisão de ter filhos. E quando você tem um filho, tem um momento difícil. Quando eles vão entrando na adolescência, Senhor, que coisa tremenda. Que loucura. Mas tem momento maravilhoso. Mesmo na adolescência, você vai crescendo junto como família. Tem momentos maravilhosos. Mas mesmo sabendo das consequências
negativas, porque existem circunstâncias que você sofre. Mesmo sabendo das consequências dessa decisão, a gente quer ter filho, a gente deseja ter filho. Por que a gente faz isso? Existe uma grande e real possibilidade que essa decisão vai trazer alegria. Um relacionamento significativo de amor entre nós e nossos filhos. Existe essa possibilidade. E o mesmo ocorre com Deus. Ele sabia que muitos iam se rebelar contra ele. Mas ele também sabia que muitos escolheriam segui-lo, amá-lo, obedecê-lo. E tomariam a decisão de passar a eternidade ao seu lado. Portanto, a ponderar sobre o mistério, é um mistério, queridos. Um mistério que envolve sofrimento e mal. Nunca podemos esquecer de que Deus não o criou. Mas aqui surge uma das mais discutidas questões sobre Deus e o sofrimento humano. Bem, tudo bem. Tudo bem que ele não é o originador, mas se ele é amor, como a gente acabou de ver, por que ele permite que o mal leve pessoas ao sofrimento? Isso nos leva, queridos, ao segundo sinal, uma outra marca. Apesar de Deus nunca ter desejado que o homem sofresse as consequências de uma escolha errada causada pelo mal, Deus não é o originador, o autor do mal. O fim do mal se aproxima. Só que muitos dizem, se Deus tem todo o poder do universo para erradicar o sofrimento e o mal, por que ele não faz isso nesse momento? E não se deixe iludir. Não permita que as pessoas confundam sua mente, porque Deus ainda não eliminou o mal, não significa que ele não o fará. O dia se aproxima. E muito mais rápido do que muitos imaginam. Muito mais rápido do que muitos imaginam. Então virá o fim. Quando ele entregar o reino a Deus, o Pai, depois de ter destruído todo domínio, autoridade e poder, pois é necessário que ele reine até que todos os seus inimigos sejam postos debaixo de seus pés. O último inimigo a ser destruído é a morte. Mas por que tanta demora para cumprir essa promessa? Por causa, queridos, da sua bondade. Queridos, se ainda não temos o fim do mal, é por causa do amor de Deus. Só estranho isso. Eu sei. Só estranho. Mas é verdade. E é a verdade que Ele próprio nos revelou. Ele não está sendo vagaroso com a sua volta prometida, embora por vezes pareça assim. Mas Ele está esperando pela boa razão de que Ele não quer que ninguém pereça. E está dando mais tempo para os pecadores se arrependerem. Deus está afirmando aqui, eu espero um pouco mais, segurando o último capítulo da história humana, como hoje nós a conhecemos, para que vocês se arrependam. E alguns entre nós, nesse momento, ainda não conhecem a Deus como Deus deseja que você o conheça. Alguns entre nós estão nesse exato momento, quem sabe você em casa assistindo, ainda por se decidir, sigo a Deus, olho a marca, vou nessa direção ou saio dirigindo às cegas? Alguns entre nós, se Jesus retornasse nesse exato momento, talvez não estariam preparados para recebê-lo. Não estariam prontos e ficariam fora do plano de Deus. Só que ele diz, filho, filho, eu te amo demais, por isso ainda estou esperando a sua decisão. Por isso ainda seguro a história humana para que você possa aceitar meu propósito na sua vida, e você possa ser um instrumento desse Deus, para que outras pessoas também possam conhecê-lo. E nunca se esqueçam, mesmo em meio aos sofrimentos dessa vida, nós podemos ter a confiança de que Deus cuida de nós. Seu cuidado, a sua bondade, não estão necessariamente atreladas às circunstâncias, e sim ao seu plano maior. Não às circunstâncias do momento, mas ao plano maior que Deus tem, que é salvação, a sua salvação. A sua salvação eterna. Portanto, nós podemos viver hoje com confiança. Quando você tem esse conceito na sua mente de maneira clara, você pode viver com confiança o hoje, a despeito das circunstâncias. Porque você vai ter a convicção de que Deus cuida de você. Mas há uma segunda razão. Uma segunda razão. Lembre-se, a sua graça tudo
o que você precisa. Deus cuida de você. E a sua graça é tudo o que você precisa. Davi, além de afirmar que a bondade de Deus o seguiria, certamente que a bondade, ele continua no mesmo verso, que certamente que a misericórdia me seguirá todos os dias da minha vida. A bondade e a misericórdia de Deus. E algo maravilhoso que nós precisamos, queridos, melhor compreender. O profeta Isaías, ele afirma em seu livro, certamente que a misericórdia, vou mostrar meu amor por vocês, Isaías disse. Deus diz através do profeta Isaías, vou mostrar meu amor por vocês por causa da minha graça. Nosso problema, quando falamos sobre a misericórdia, o amor, a graça de Deus, é a falta de compreensão do que de fato é a graça desse Deus. Mas a graça de Deus não tem nada a ver com a graça concedida pelo homem. A graça do homem é ordinária. A graça divina é extraordinária. Deus não nos dá, queridos, aquilo que nós imaginamos merecer. Ao contrário, muito pelo contrário. Deus nos concede, através da sua graça, aquilo que jamais mereceríamos. A Bíblia afirma que a natureza de Deus é nos abençoar. A natureza de Deus é abençoar pessoas que não merecem, incluindo você e eu. Ouça, tu és bondoso e perdoador, Senhor, rico em graça para com todos os que te invocam. E esse é o principal negócio de Deus. É isso que ele faz. Dar a nós aquilo que nós precisamos e não aquilo que nós merecemos. Deus ama derramar sua graça sobre nós. O Senhor continua esperando porque Ele quer ser bondoso e ter compaixão de vocês. Pois Ele é Deus que faz o que é direito. Felizes são aqueles que põem a sua esperança nele. Feliz é aquele que confia, aquele que põe esperança nele. E Deus continuamente busca meios para derramar sobre nós aquilo que nós não merecemos. E a graça de Deus, segundo o que nós encontramos aqui em sua revelação, ela tem características, e a primeira delas é que ela é incondicional. A Bíblia afirma, a palavra de Deus nos diz, porque a graça salvadora de Deus se há manifestado a quem? A todos os homens. Portanto, a graça de Deus nos trouxe por intermédio, o que Cristo nos trouxe, através da sua vida, é incondicional. Não depende dos nossos merecimentos, do que você poderia ter feito de bom hoje, ou aquilo que você poderia fazer de bom ontem ou amanhã. Não depende da sua generosidade. Não depende da sua fidelidade. Não depende das suas boas ações. Porque se você imaginasse que Deus derrama a sua graça, aquele que faz o bem, o que você mereceria quando você faz o mal? Ainda bem que Deus não te trata assim, não. Por definição, graça não pode se limitar a fatos, o que eu acabei de mencionar. Porque quando nós erramos, certamente nós merecemos colher as consequências dos nossos erros. Mas a graça divina se propõe nos reerguer. No entanto, nesse assunto, é importante você entender a diferença entre disponibilidade e aplicabilidade da graça de Deus. Porque acreditar que todos receberão a graça de Deus e serão salvos ao final, não está de acordo com o que nós encontramos aqui. Cristo foi muito claro nesse aspecto, quando ele declara, largue a porta, ouça, e espaçoso o caminho que conduz à perdição. Cristo fala, à perdição. Pessoas vão se perder. E muitos são os que entram por ela. E essa é a parte triste. Gente vai se perder e é muita gente. Muitos irão por ela, Cristo disse. Estreita a porta e apertado o caminho que leva à vida. E Cristo menciona, e poucos há que a encontrem. Existe na mente de algumas pessoas que no final, não importa o que você faz, no final todo mundo se salva. Não. Nem todos se salvarão. No entanto, a graça de Deus está disponível a todos. A questão é, as pessoas querem ou não. A salvação pela graça é recebida somente àqueles que aceitam.
Em outras palavras, a graça de Deus é oferecida a todas, mas cada pessoa individualmente precisa escolher aceitá-la dentro do padrão estabelecido por Deus. E é por essa razão que muitos não alcançarão a salvação final, porque vão optar por não viver segundo a graça de Deus. E uma outra característica da graça divina é que, além dela ser incondicional, ela é ilimitada. A graça de Deus, queridos, ela não é reduzida ou retirada pela presença do pecado. Pelo contrário, a palavra de Deus afirma de maneira clara que as misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim. Novas são cada manhã, grande é a tua fidelidade. Queridos, o pecado, ele não é mais poderoso que a graça de Deus. Pelo contrário, a luz sempre penetra e supera as trevas. O apóstolo Paulo afirma: onde o pecado abundou, superabundou a graça, para que assim como o pecado reinou na morte, também a graça reinasse pela justiça para a vida eterna, por Jesus Cristo, nosso Senhor. A todo aquele que crê, a ilimitada graça de Deus está sempre disponível. E além disso, a graça divina, ela também é, queridos, eterna. A graça foi planejada por Deus antes de que nós a necessitássemos. Deus, ele determinou agir dessa forma antes mesmo que fosse concedida a nós. O apóstolo Paulo, ele afirma que Deus nos salvou e nos chamou para sermos o seu povo. Não foi por causa do que temos feito, mas porque este era o seu plano e por causa da sua graça. Ele nos deu essa graça por meio de Cristo Jesus, quando? Antes da criação do mundo. A graça já existia nele, na eternidade, antes de ser exercida aos homens. Ou seja, Deus é graça em si mesmo. Mesmo que, se não tivesse comunicado essa graça na criação de todas as coisas, a graça não dependia da sua comunicação para ser graça. Ela simplesmente é graça porque faz parte de quem é Deus, é um atributo dele. Em um momento de profundo sofrimento, o apóstolo Paulo pediu para que Deus o libertasse de um dos seus problemas. Momento de dor, sofrimento, Paulo suplica. E olha que Paulo era amigo de Deus. Escreveu mais da metade do Novo Testamento. Um homem que foi chamado por Deus. E de repente ele suplica: Senhor, tira isso da minha vida. O que que Deus responde para ele? Ouça. Minha graça é suficiente para você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. E Paulo continua, ele escreve: portanto, eu me gloriarei ainda mais alegremente em minhas fraquezas, para que o poder de Cristo repouse em mim. Por isso, por amor de Cristo, regozijo-me nas fraquezas, nos insultos, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias. Pois quando sou fraco, é que sou forte. É diante das dificuldades, queridos, que a gente entende de fato o que Deus pode fazer na nossa vida. Por que será que as pessoas, quando têm, do ponto de vista material, tudo o que necessitam, não se importam com Deus? Porque sentem-se senhores e senhoras de si. Se iludem com dinheiro, com bens materiais. E se acham Deus. Só que pensar que é na fraqueza que nós somos fortes, como Paulo aqui menciona, quando sou fraco é que sou forte, esse pensamento é completamente contrário daquilo que a cultura que a gente vive ensina. Nós somos ensinados desde pequenos a lutar com as nossas próprias forças para alcançar o quê? Sucesso na vida. As pessoas dizem que você tem que viver de acordo com o seu potencial. É assim que os gurus aí de autoajuda falam: você tem um potencial, você tem que achar seu potencial. Vai procurando, saber o que você vai achar. Potencial de autodestruir-se. Esse é o maior potencial que nós temos como seres humanos. Só que a palavra de Deus, queridos, nos ensina algo completamente diferente. Quando sou fraco, é que sou forte. Por quê? Porque Deus afirma que
não somente para Paulo, mas para cada um de nós. Minha graça é suficiente para você. Porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza, diz Deus. Isso não significa que nós devemos, queridos, ouçam bem, essa fraqueza não é que a gente vai viver agora como um mongoloide aí, não. Não, não significa, significa reconhecer as nossas limitações. Para assim nós sermos capazes de aprender, ouça, a depender de Deus. Porque esse é o grande desafio. A gente vive, na, como seres humanos, uma gangorra. Eu dependo de Deus quando preciso, mas quando não preciso dele, oh, deixa que eu cuido. Deus, dá um tempo aí, que eu, deixa que eu cuido. Estou bem. Deus me ajuda. Ah, agora não preciso mais. A gente fica assim a vida inteira. Queridos, ouça essa promessa. Deus resiste aos soberbos, mas dá graça a quem? Aos humildes. O que isso significa? Que independentemente da sua situação, Deus está pronto para ajudá-lo através da sua graça. Ele está pronto para salvar você, para te transformar, para te sustentar. Essa é a solução. A graça de Deus é o poder que pode, se você permitir, transformar sua vida por completo. Sei que alguns de vocês estão passando por sérios problemas emocionais, outros de relacionamento, outros financeiros. Conheço a história de algumas pessoas que estão sentadas aqui. Não conheço você que está em casa. Mas quem sabe você também está passando dificuldade. Você não está sozinho. Muito provavelmente outras pessoas passam por situações similares, se não pior. Mas por receio de, não, de serem, quem sabe, mal compreendidas ou não serem aceitas, as pessoas fingem estar bem. Eu quero dizer a você nessa noite, busque em Deus a restauração que você tanto precisa. Tenha uma certeza, os resultados da graça divina na sua vida serão evidentes. E Deus é poderoso. Deus é poderoso para fazer que lhe seja acrescentada toda a graça. Para que em todas as coisas, em todo o tempo, tendo tudo o que é necessário, vocês transbordem em toda boa obra. A graça de Deus, quer dizer, a resposta para as nossas necessidades. Deus está dizendo a cada um de nós, nessa noite, eu vou cuidar de você. Você está pensando, também, Paulo orou, Paulo suplicou ajuda, não foi atendido. Será que a gente tem que suplicar, orar para Deus nos livrar ou não? Claro que sim. A Bíblia afirma, por isso tenhamos confiança e cheguemos perto do trono divino, onde está a graça de Deus. Ao buscar, ali receberemos misericórdia e encontraremos graça sempre que precisarmos de ajuda. E quando você tem um problema, você está passando por uma crise, momento de dor, sofrimento, dúvida, você tem que orar a Deus por ajuda. E uma de duas coisas vai acontecer. Ele pode remover de maneira completa a sua dor e sofrimento através da sua graça, ou ele pode permitir que a dor permaneça na sua vida, mas ele vai te conceder a força que você precisa para que você cresça ao passar por essa situação. E é para isso que ele também vai conceder a você sua graça. Em ambos os casos, é o que você recebe, a graça de Deus. Isso não é extraordinário? Em qualquer circunstância você recebe a graça de Deus. E dificilmente nós vamos aprender algumas coisas quando nós vemos as nossas dificuldades removidas de maneira imediata. Por essa razão, muitas vezes Deus permite que o nosso sofrimento, nossa dor, Deus permite por algum tempo. Mas sua graça está ao nosso lado para que a gente possa passar por essas circunstâncias. Não há problema, não há crise, não há ameaça, não há estresse, não há preocupação, não há solidão, não há dificuldade nesse mundo que possa arruinar sua vida, se você entender que a graça de Deus é suficiente para você. Você pode vencer, mas não sozinho. Você pode ser um vencedor com a graça de Deus na sua vida.
Mas o que acontece então se eu não dependo da graça de Deus? O que acontece quando eu confio apenas em mim mesmo para lidar com as dificuldades da vida? Queria que você prestasse muita atenção àquilo que o autor do livro de Hebreus nos aconselha. Ouça, tomem cuidado para que nenhum de vocês deixe de responder à graça de Deus, pois caso contrário, poderá brotar nessa pessoa um espírito amargo capaz de envenenar a vida de muitos outros. Quando você tenta viver por si mesmo, tome muito cuidado. Esse é o conselho bíblico. Que você pode se tornar uma pessoa amarga de espírito. E o ressentimento será o resultado dessa decisão que você está tomando. Você se torna uma pessoa crítica, cínica, irônica. Levanta o punho para o céu e diz, por que eu? Por que comigo? Você vive dominado pelo negativismo, sem encontrar saída para as suas dificuldades. E vez ou outra você vai pensar que você está certo. Mas na maioria das vezes você vai perceber que você está sozinho. E vai ficar pensando, ah, coitado de mim. Esse é o resultado direto de não estar vivendo em dependência da graça divina. É por isso que quando você pega duas pessoas, coloca essas duas pessoas na mesma situação, uma delas fica devastada, cheia de rancor, e a outra tem uma atitude positiva com esperança. Como é que isso é possível? É possível porque uma delas depende da graça divina, que a sustenta, e a outra depende dela mesma. Simples. Nunca se esqueça, você e eu precisamos da graça de Deus. Para isso você precisa aceitar. Não há outra forma de salvação. A graça de Deus é o único poder que pode transformar você. Minha graça é suficiente para você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Você precisa da graça de Deus. Aceite-a. Não há outra base para alívio, para conforto. A graça de Deus é o único poder que pode transformar você. E a graça de Deus está disponível a você nesse exato momento. Porque esse momento é o único que você tem. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor para sempre. Mas afinal, qual é a razão da bondade e misericórdia, da graça de Deus para com a gente? A bondade e misericórdia de Deus, que são expressões concretas do amor que Ele tem por cada um de nós. E nunca nós podemos esquecer que o amor de Deus é incondicional e não tem nada a ver com o amor humano. As pessoas podem amá-lo, amá-la por diversas razões. Talvez porque você é bonita, porque você é atraente, porque você é simpática. Outros são amados porque possuem coisas. São ricos, inteligentes, atraem. Outros são amados porque é legal. Legal estar perto dessa pessoa. Eu quero amá-lo. Outros são amados porque é da família, é parente. Você tem que amar de qualquer jeito. Né? Você não tem outra opção. Só que não é assim com Deus. Ele escolheu, Ele decidiu amar você. Ele decidiu estender seu amor para você. Deus, Ele é amor. O amor humano é condicional, ele é temporário, ele é esporádico, ele é inconstante. O amor de Deus, ele é incondicional, ele é eterno, ele é constante, ele é perfeito. Só que muitas vezes nós olhamos para algumas pessoas que aparentemente vivem melhor do que a gente. E a gente imagina assim, ah, Deus deve amar ela mais do que Ele ama a mim. Errado. Olhamos, porque se for assim, você tem que olhar para a pessoa que sofre, você tem que pensar, ah, Deus não ama a ele como ama a mim. Errado.
entenda algo muito importante. As circunstâncias da vida não têm nada a ver com a bondade, a misericórdia, a graça ou o amor de Deus. Porque quando tudo parece que vai de mal a pior, Deus ainda o ama. Quando tudo parece que vai bem, Deus também te ama. Esse mesmo Deus, ele diz: eu sempre os amei e continuo a mostrar que o meu amor por vocês é eterno. E mesmo que muitos ainda duvidem do amor de Deus em virtude das circunstâncias da vida, mas se você quer ser, ou ter um metrônomo, né, para medir o tamanho do amor de Deus, pare de olhar para as circunstâncias da vida. Mas para que eu olho então? Olhe para o Calvário. Olhe para a cruz. Porque o bom pastor, ele deu a vida por suas ovelhas. Ele morreu por mim, morreu por você. Ele se entregou para que hoje você e eu pudéssemos ter esperança real de que mesmo em meio às dificuldades que possamos estar vivendo nesse momento, ele não nos abandonou. E para isso nós precisamos confiar. Confiar na sua direção, confiar na sua voz, confiar no carinho e no cuidado do bom pastor. Certamente que a bondade e misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor para sempre. Você e eu precisamos de bondade, misericórdia e graça. Larga a mala, deixa a mala da preocupação com hoje de lado. Confie. Confie no bom pastor. Deus eterno. Senhor, em primeiro lugar, nos perdoe. Se no passado e ainda hoje agimos de tal forma a não compreender tua bondade, tua misericórdia, tua graça, por querer medir ou compreender esses teus atributos olhando para as circunstâncias ao nosso redor. De tudo aquilo que ouvimos nesses últimos minutos, a coisa que mais necessitamos, Senhor, imploro que essa seja a afirmação, a promessa que cada pessoa que aqui se encontra nesse momento possa levar guardada em sua mente para sempre. A mim, a cada pessoa que assiste nesse momento ou ouvirá essa mensagem, que possa ouvir de ti nesse momento. Filho, filha, a minha graça é suficiente. A minha graça te basta. Que possamos entender, Senhor, que tudo que necessitamos é a tua graça em nossa vida. E que possamos ter essa convicção e manter em mente de que tua bondade e a tua misericórdia nos seguirão hoje, amanhã e a cada hoje da nossa vida, a cada dia. Isso, Pai, a ti te agradecemos, em nome dele, o bom pastor Jesus. Amém, Senhor. Amém. Disse no começo e vou repetir. Se você veio hoje, tem que voltar amanhã, porque termina amanhã. Não termina agora.
tá ok? Na realidade, a parte finalzinha do verso eu quero desenvolver de uma maneira diferente e eu tenho certeza que vai ser especial para você. E habitarei na casa do Senhor para sempre. O que, que significa isso? Não perca. Esteja aqui. Vamos concluir essa série amanhã e seria para mim uma alegria imensa poder rever você. Que Deus o abençoe. Vá para sua casa agora, aproveita, descansa, durma bem. E que amanhã, com a graça de Deus, possamos estar aqui juntos, reunidos. Amanhã no horário diferente, amanhã será às 18h30, 6h30 da tarde. Ali antes do anoitecer, no finalzinho do dia, nós estaremos aqui juntos. Que Deus o abençoe. Uma boa noite a todos.